Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês um joguinho de browser, a qual eu disse que vou trazer algumas coisas diferentes. Vamos aí deixando aí nos comentários, caso vocês gostarem deste jogo, que é um joguinho simples, e tiver alguma sugestão pra me jogar algum outro jogo, sei lá, do demônio, alguma coisa assim mais foda, pra que eu possa trazer pro canal, pra vocês verem me fudendo. Tipo um joguinho bobo, porém são aqueles jogos que são um pouco difíceis. Pode mandar aí, ó, deixa o link aí na descrição, comenta aí. Vamos, que o show não pode parar. Então nós estamos aqui com Rob Baggio Medical Kicks, que é um jogo do Roberto Baggio batendo foto. Então vamos lá, sem mais delongas, eu vou deixar aí o link para vocês poderem jogar esta bagaça, caso vocês quiserem. Então o jogo consiste em uma jogabilidade muito foda, só que não. Aqui tem essa bolinha aqui, tá vendo? Você clica aqui, a primeira parte seria força. A gente vai dar um clique aqui, ó, força. Aqui é a direção da bola. E aqui você pode dar uma curva nela. Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue acertar. Quase, moleque. Quase. Vamos de novo aqui, ó. Força, certo? Aí você tem aquela velocidade do vento ali. Aqui é direção. E aqui nós vamos mandar uma curva. Ih, caralho. Você é burro, cara. Que loucura. Não deu certo. Então vamos lá de novo. Força. Direção. Agora nós vamos mandar uma bola toda cheia de defeito, olha lá. De novo, mano. Não acredito, velho. Pera aí, vamos lá. Agora é a hora, hein. Agora é a hora, hein. Agora é a hora, hein, moleque. Agora é a hora, hein. Na trave! Golaço! Golaço! Roberto Baggio, o nome dele, amigo. Vem comigo, comigo você passa de ano. Primeiro gol, vamos agora o segundo ponto, agora o bolinho coloca. Agora ainda de olho pro lado, aqui a gente vai fazer o que? O mesmo esquema. Tocou, certo? Vamos dar a direção aqui na bola e vamos dar esse efeito aqui, ó. Ah, filha da porta. Opa, direção e pimba. De novo. Vamos lá, espera aí. Aqui e aqui. Ah, merda. Aqui e aqui. Filha da porta. Vamos aqui, mas ixi, Maria, agora, hein? Aqui vai ter que ser assim, ó. Manda na paulada, manda aqui no canto e já manda uma curva dessa aqui, ó. De novo, paulada, pá e pum, vai! Ah, meu Deus do céu, tá muito foda. E agora? E agora, moleque? Ah, meu Deus, muito forte, mano. Agora acerta, ó. Medida certinha, a bola vindo ali. E agora com a curva muito. Nada. Vamos lá, então. Vai! Não, mano. Vamos fazer pelo menos mais um gol pra gente passar pra próxima foto. Vamos lá. Clicou. Aqui, ó, a força a gente acertou agora. Vamos lá no meio, com a curva contrária. Agora. Na trave, mano. Não vou, caralho, se você tá bola na trave, eu tava com 1.200 já, velho. Vamos lá, então. Vamos que vamos, meu parceiro. Vamos lá, então. Agora eu vou mandar lá, ó. A corvinha, pra dormir, ó. Oh, Jesus, é pênalti. Agora vamos bater o pênalti, hein. Aqui, vamos colocar a força na bola. Vamos dar a direção. Sem curva, chuta reto no canto. Golaço! Passamos para a próxima fase, congratulations, você passou para a Copa do Mundo, sei lá quem porra que tá escrito. Então eu vou terminando esse vídeo por aqui, se você gostou deixa aquele like, aquele favorito, pode dar na avaliação e na divulgação. Se caso você tiver algum outro jogo que seja nesse estilo aí
e seja difícil de fazer, ou chato, ou algo do gênero pra você ver eu trazendo aqui pro canal, deixa aí na descrição, vamos apoiar essa série aí, jogos de browser aí, certo? Estamos aqui no Clique Jogos, então vou deixar o link pra vocês poderem jogar. Eu queria agradecer a todos, hein, Jami, muito obrigado a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas, e fui!